Olá, meus amores, nós vamos iniciar agora a nossa videoaula de ciências. Para isso, eu preciso que vocês peguem a apostila 2 e abram na página 194. Essa daqui. Bom, nós vamos falar agora um pouquinho sobre a formação dos solos e os tipos de solo que existem, ok? Nós vamos falar principalmente de dois, mas vamos por parte, tá bom? Bom, nós vamos falar primeiro de como o solo é formado. O solo ele é formado pela decomposição de grandes rochas, ok? Essas rochas são chamadas de rochas-mães. São rochas que são destruídas, elas são desgastadas por muitos anos, formando então o solo daquele local, ok? O chão daquele local, a terra daquele lugar, tá bom? Isso demora muito tempo e pode ocorrer também devido à passagem do tempo, o clima, o excesso de chuva e ventos naquela região, tá bom? Então, dependendo do tipo de rocha-mãe que eu tinha, vai ser o tipo de solo que eu tenho, tá bom? Nós vamos falar principalmente de dois tipos de solo: o solo arenoso e o solo argiloso. Solo arenoso é um solo que nós encontramos, por exemplo, em desertos ou na beira das praias, tá bom? É areia. O solo arenoso, os grãos do solo tem mais espaço entre eles. Por isso que quando chove, aquele local ele tem menos possibilidade de criar poças d'água, tá bom? É um solo que absorve muito rápido a água passa rapidinho por ela e faz com que não tenha tantas poças d'água, tá bom? Já o solo argiloso é um solo que tem menos espaço entre os grãos. Isso faz com que a retenção de água seja maior e que tenha então mais possibilidade de criar grandes poças d'água, tá bom? Bom, vamos lá. Nós vimos então como é formado o solo e os dois tipos de solo que nós vamos estudar agora. A camada superior do solo, onde nós pisamos ou podemos plantar e tudo isso, são chamadas de horizontes, ok? Elas podem possuir mais do que uma coloração, é isso que está sendo mostrado na página 195. Ela pode possuir mais do que uma coloração, um tom de cor, tá bom? E dependendo do tipo de solo, é onde aquela árvore, aquela planta vai se fixar com mais facilidade ou não. Existem plantas que são acostumadas com o solo arenoso, que é o exemplo dos cactos, ok? Já no solo argiloso são as grandes árvores com raízes mais fortes. Essa é a diferença entre os dois solos, tá bom? Entre os dois tipos de plantas. Agora vamos lá. Bom, pessoal, nós vamos ver agora a imagem da página 196, essa daqui, que mostra um aquífero. O que é um aquífero? Quando chove, a água vai escorrer pela terra e ela vai ser absorvida pela terra. E ela vai para onde? Embaixo das camadas de solo, nós temos grandes reservatórios de água. Nós vamos falar pouco disso agora e vamos voltar a ver isso mais para frente em ciências, mas vamos falar só um pouquinho agora. Então, a água ela é absorvida pelo solo e ela é levada para esses reservatórios de água que tem lá embaixo, numa camada inferior. E levada então dentro desses reservatórios, elas são encaminhadas então para os rios, são de volta para os rios que começam todo o processo de evaporação novamente para chover de novo no futuro. Então vamos lá, ela caiu na terra, a terra absorveu, depois ela foi levada para os reservatórios, aqui ó, os reservatórios de água, e essa água do reservatório vem indo lentamente de volta para os rios, e assim por diante. Isso é um ciclo, tá bom? Mas nós vamos falar só um pouquinho sobre esse reservatório de água. Então, nós temos os dois tipos de solo, como formamos os solos. Agora eu vou mostrar para vocês uma pequena experiência, tá bom? Que mostra três tipos de solos, ok?
argila pura, o argiloso, que é a mistura de terra com grãos de argila, e o solo arenoso, ok? Que é o exemplo, os exemplos que eu posso dar para vocês são os solos da praia, tá bom? Nós vamos ver uma pequena experiência que tem como ser feita, que mostra pra gente como fazer na página 197. Eu vou mostrar para vocês agora um videozinho dessa experiência. Na página 197, eles usam somente a areia e o solo arenoso, ou argiloso, desculpa. Já nessa experiência, ele vai mostrar com esses 3 tipos de solo. Fala galera, tudo bem? Hoje nós vamos fazer um experimento muito legal que vai nos ajudar a entender melhor como a natureza se organiza, como são os formatos e as paisagens dos diferentes tipos de ecossistema. Você já reparou como que a vegetação da praia, por exemplo, é diferente da vegetação de uma floresta? Na floresta, as plantas são maiores, o tamanho das folhas, a posição das raízes é bem distinta da vegetação que ocupa, por exemplo, a areia da praia. Então hoje, com essa experiência, a gente vai conseguir entender um pouco mais de como a anatomia vegetal e também a composição de um ecossistema tem profunda relação com o tipo de solo onde essa vegetação se encontra. E para essa experiência, nós vamos usar os seguintes itens. Então, galera, como podemos observar, cada tipo de solo apresenta um grão característico. Por exemplo, na argila, como os grãos são menores e estão intimamente associados, a água tem mais dificuldade em passar por entre os espaços. Dessa forma, a velocidade de infiltração da água é bem menor, ficando retida. Em relação à terra e à areia, onde os grãos são maiores, existe mais espaço entre esses grãos e dessa forma a água passa mais facilmente. Sendo assim, os vegetais vão apresentar diferentes características em relação a esses tipos de solo. Na argila, como a água fica retida por mais tempo, as raízes não são profundas. Os vegetais em geral que se desenvolvem nesse tipo de solo apresentam raízes superficiais, como é o exemplo das grandes florestas. Já em solos arenosos, como é o solo da beira da praia, no ambiente de restinga, a água infiltra muito rápido e dessa forma as raízes precisam ser mais profundas para conseguirem obter água e sais minerais. Então dessa forma a gente consegue entender que cada tipo de raiz está associada a cada tipo de solo e que quanto mais fino é o solo,
menos profunda é a raiz. E quanto mais grosso é o solo, quanto maior o tipo de grão, mais fundas vão as raízes. É isso, amigos. Um grande abraço. Bom, vocês observaram agora a experiência e puderam ver então que nesses 3 tipos de solo, o mais fácil de formar, aliás, uma poça d'água entre a areia e a terra seria os solos argilosos, ok? Na areia, a terra escoa mais rápido, porém, ela desce mais rápido, ela passa mais rápido. Porém, no solo argiloso e na argila, ela fica por mais tempo, tá bom? Agora, na página 198, nós temos um exercício sobre isso, tá bom? Com base no experimento, onde você acha que uma poça de água se formaria mais facilmente, com mais facilidade. Onde seria mais fácil ter uma poça d'água? Olha a imagem que nós temos em cima. Seria mais fácil na areia ou no solo argiloso? Vamos observar? Na praia e na horta, pois esses locais apresentam o mesmo tipo de solo argiloso. Na praia e na horta, pois esses locais apresentam o mesmo tipo de solo arenoso. Na praia, pois esse local tem solo arenoso, ou na horta, pois esse local tem o solo argiloso. Qual dessas alternativas mostra aonde seria mais fácil ter uma poça d'água, ok? Bom, meus amores, na página 199 seria uma outra experiênciazinha, porém nós não faremos, ok, a plantação do girassol nesse momento. Quem quiser já pode plantar em casa, fazer essa experiência em casa, porém nós deixaremos para fazer quando voltar à escola, que nós vamos fazer uma experiência bem bacana com as plantas, tá bom? O nosso vídeo hoje fica por aqui. Nós vamos corrigir essa atividade na aula de correção e a Pro também vai mostrar como que ficou a minha experiência da página 197, tá? Beijos e até a próxima aula.